Apesar de ele ser muito famoso já, né? Vamos pedir para ele fazer uma apresentação. Tudo, né? Direção aí. Ah, não, tá bom. Você quer que ele ouve na cabeça? Você dá um tipo de pouco aí. Eu sei de mascar. Ele é originário da província de Kuma, do Japão. E o nome dele é Keiichi Iwasaki. Ele iniciou essa loucura, né, de dar volta ao mundo em ano de 2002 da província de Yamaguchi, né? Olha só, ele começou a jornada dele em 2002 em Yamaguchi. Aí ele passou para a Coreia, para a China, já passou por 72 países diferentes até então. Mais de 22 anos que ele pedala o mundo inteiro. Só ele era de Rundi, o estado de Massa. Uau! Durante 22 anos, né, de passeio desse cara no mundo todo, ele nunca voltou ao Japão. Direto pedalando. É isso? Então ele aproveita da viagem dele para mostrar essas ilusões, a mágica no mundo todo. Então, ele se sente muito feliz, muito completo em mostrar, poder mostrar essa mágica, esse ilusionismo para o público. Bom, então vai ter uma vamos iniciar então. Será que eu não vou desaparecer? Eles estão me pedindo para ajudar. Tá bom. Aí, já. A pergunta dele é: quando se fala do Japão, qual é a imagem que vem na mente de vocês? Sakura. Estão falando de Sakura mesmo. Cadê o